Oi, crianças, tudo bem com vocês? Hoje a Giralu e eu viemos falar com vocês sobre palavrinhas que começam com C, mas que logo depois tem a vogal E ou I. Nós já aprendemos que a consoante C com a vogal A forma K, a consoante C com a vogal O forma CO e o C com o U forma CU. Muito bem. Só que com duas vogais, o E e o I, ela tem som de S. A letrinha C vai ter o som de S. Então o C com o E vai formar C. E o C com o I forma Si. Só essas duas que tem som diferente, tá? O C com A, O e U continua com som de K. Tá bom? Então vamos lá, palavrinhas com C. Cenoura, cebola, cereja, cego, cena. Quantas palavrinhas com C, hein? Agora com Si. Tem cigarra, cinema, cidade, Giralu, cílios, esses pelinhos aqui, ó, dos nossos olhos. Cisne, a gente sempre confunde o cisne com os patos, hein? Cima, todas essas começam com Si, C com I. Muito bem, crianças, agora vamos fazer uma brincadeira. Eu vou começar a colocar as letrinhas e vocês vão tentar adivinhar qual é a palavra que vai formar. Vamos nessa? Então vamos lá, começando. C, I, S, N, E. O que formou? Cisne. Muito bem. Mais uma. C, E, B, O, L, A. O que formou, gente? O que formou? Cebola. Muito bem. Mais uma. C, E, N, A. O que formou? Cena. Maravilha. A última. Vamos lá. C, I, L, I, O, S. Cílios! Você tem os cílios compridos? Ai, bem que eu gostaria de ter. Toda mulher gostaria de ter, né? Crianças, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vamos aprender sempre a escrever novas palavrinhas. Vocês podem copiar as palavrinhas do vídeo nos seus cadernos. Um beijo. Tchau, tchau.